Olá pessoal, bem-vindos a mais um Marcas e Máquinas, o programa da mecanização agrícola que traz em primeira mão as novidades que aquecem o setor. Hoje você acompanha a nossa viagem com a Perkins para conferir o desempenho do trator lançamento da LS Tractor, que vem equipado com motor a diesel da marca. O fim da nossa viagem pelo Vale dos Vinhedos com a Mahindra. Lá, nossa equipe conheceu a família Tonit, que recentemente adquiriu o trator modelo 2025. E tem também a visita do Marcas e Máquinas à FEACOP. Lá, conferimos todas as novidades apresentadas no estande da Valtra e a chegada do novo trator BH-224 Hightech. Aqui no Marcas e Máquinas, você já conferiu muita informação sobre a nova certificação MAR-1, e sabe que nossa parceira Perkins desenvolve motores a diesel que atendem essas exigências. E essa tecnologia está embarcada nos tratores H145 da LS Tractor, que nossa equipe conferiu na Fazenda Santa Maria, que fica em Engenheiro Coelho, no interior de São Paulo. Fique agora com a reportagem de Frederico Olive, Eduardo dos Santos e Fernando Nunes com a Perkins. Na Fazenda Santa Maria, do agricultor Eric Biondo, localizada em Engenheiro Coelho, no interior de São Paulo, a devoção à sua padroeira é tão grande que, desde a fundação da sede há quase 100 anos, a capela da propriedade foi construída bem ao lado da sua casa. E quem trabalha no campo sabe que é preciso sempre agradecer a cada dia o bem recebido. E Eric Biondo hoje só tem a agradecer. Proprietário de fazendas na região para o cultivo de cana, laranja e hortaliças, uma produção de alta escala que no dia a dia necessita de uma grande frota de máquinas agrícolas, que atualmente conta também com os tratores da LS Tractor. Mais precisamente, 4 máquinas. Um trator de 90 cavalos de potência, modelo P90, outro de 100 CVs modelo P100 e estes dois, os mais recentes, da série H da LS Tractor. E estes novos tratores série H da LS foram os grandes lançamentos da empresa este ano para o mercado de máquinas agrícolas brasileiro. E eles vêm equipados com os motores da Perkins. São tratores de 125 e 145 cavalos de potência. É um trator para porte pesado no nosso serviço. Então ele vai fazer gradeação, subsolagem e o plantio nosso de cana. É muito importante para a gente essa reserva de torque. É uma máquina econômica, é uma máquina de manutenção mais baixa e com grande tecnologia para a gente e conforto ali dentro. Hoje a intuição do mercado é reduzir os tamanhos dos motores com maior capacidade, com maior potência. E a gente consegue hoje na linha H um motor de 4 cilindros, conseguindo aí 145 cavalos, dando autonomia e economia ao mesmo tempo. Ele já adquiriu esse trator em cima de alto torque, com esse motor 4 cilindros turbinado interculado da Perkins, que está dando um resultado muito bom, principalmente economia de combustível para ele. Estes novos tratores da série H da LS Tractor se destacam pela sua grande capacidade de trabalho e robustez, com uma cabine bastante confortável e ergonômica, com uma transmissão Synchro Shuttle 12x12 ou Power Shuttle 20x20. Totalmente pronto para operar com as ferramentas de agricultura de precisão e, claro, com alto poder de tração e economia de combustível com o motor da Perkins. A Perkins, ela fez parte de toda a história da mecanização agrícola mundial. Então isso é muito forte. Então a LS, como ela prima por equipamentos de tecnologia, de alta performance, ela buscou no mercado aquele parceiro que nos desse a segurança de continuar entregando o que nós primamos por desempenho. Já com pouco mais de 5 anos no mercado brasileiro de máquinas agrícolas, a LS Tractor agora busca mais destaque no setor com o lançamento dessa nova série de tratores H.
máquinas que prometem oferecer aos produtores rurais de todo o Brasil uma nova performance nas operações de campo. A gente entende que foi uma grande oportunidade para o mercado agrícola brasileiro de trazer uma motorização nova para os seus equipamentos. Então, quando o produtor abrir o capô e ver um Perkins, ele pode ter certeza que ele vai encontrar conforto de operação, ele vai encontrar um motor muito mais silencioso do que nós estamos acostumados no mercado, ele vai encontrar um motor com uma grande reserva de torque e ele vai encontrar um custo total de propriedade desse equipamento muito melhor do que ele está acostumado. No próximo bloco, você vai conhecer a família Tonit, que tem alcançado bons resultados com o uso do trator Mahindra 2025. A gente volta num instante só. Você acompanhou aqui no Marcas e Máquinas o sucesso da chegada da Mahindra à região de Bento Gonçalves com a sua expansão na rede de concessionárias. Por lá, conferimos a satisfação das famílias que adquiriram o modelo 2025, trator de dimensões estreitas, mas muito valente, próprio para atender produtores de uvas da região. Confira o encerramento dessa viagem com a Mahindra por Monte Belo do Sul, no Vale dos Vinhedos. A fabricante de tratores Mahindra, pouco a pouco, vai conquistando seu espaço no concorrido mercado de máquinas agrícolas do Brasil, atendendo o agricultor brasileiro com um portfólio de produtos que hoje conta com modelos de motores da própria Mahindra, que partem de 25 CVs até 95 cavalos de potência e que podem ser adquiridos plataformados ou cabinados de fábrica. Tratores que estão operando em lavouras das regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste, através do suporte de uma rede de 28 concessionários. Uma estrutura forte, que traz resultado e satisfação para esses agricultores, que reconhecem nos tratores da Mahindra a máquina ideal para trazer mais produtividade no manejo das suas áreas de cultivo. É um trator com mais de 10 mil unidades já no mundo comercializada e é um trator que vem de muito encontro ao que o produtor, principalmente dessa região aqui, precisa. Reconhecimento na marca que a família Tonit, de Monte Belo do Sul, no Vale dos Vinhedos, está transformando em lucratividade com esse novo trator modelo 2025 da Mahindra, adquirido junto à concessionária Tudo Agrícola da Mahindra, da cidade de Vacaria, na Serra Gaúcha. Uma máquina de dimensões estreitas, mas muito valente, própria para atender esses produtores de uvas aqui desta bonita região agrícola do Brasil. Agora com essa máquina, com certeza, vai facilitar o meu trabalho, né? E eu testando esse trator, eu percebi que tem mais força, mais rápido, ele é bem prático para a minha área aqui, para o meu cultivo. Deu para se perceber, assim, é uma máquina muito boa, que está correspondendo. Eu fiquei bem entusiasmado e tem tudo para dar certo, viu? Vai ser útil para tudo. A diferença da economia de combustível é grande entre o que ele tinha e o que ele tem agora. E outra, sem contar que ele mesmo falou, vai trazer muito mais segurança, porque o trator se agarra melhor no solo, ele anda melhor, ele tem mais força. No mundo todo, hoje a maior fabricante de tratores é a Mahindra, né? E além de contar com um motor agrícola de 25 CVs, este novo trator da Mahindra, modelo 2025, tem uma capacidade de levante de 750 kg e uma vazão hidráulica de 16 litros por minuto. A sua transmissão é de 8 marchas à frente e 4 a ré. E além dessas características, esse trator da Mahindra modelo 2025, lançado oficialmente este ano no Show Rural Copavel, possui posto de operação semi-plataformado, peso total de 1.020 kg e largura total de 920 mm, com garantia de 5 anos oferecida pela fábrica.
E esse trator é um trator que casou bem com esse tipo de cultura, com essas características de um pareral de baixa estatura e mantendo as características tradicionais dos tratores Mahindra de economia, robustez, né, e força. A gente costuma dizer que o nosso segredo, na verdade, não é a potência propriamente dita, mas é como a gente distribui essa potência no trator. Principalmente em situações como essa, que você tem pouco espaço para trabalho e exige manobra em espaços pequenos ou até, às vezes, limitados fisicamente. Nós incentivamos o agricultor a utilizar o trator antes da compra e conseguir ele próprio diferenciar e ver as vantagens do uso do nosso equipamento. E com essa visita à família Tonet, o Marcas e Máquinas encerra essa edição especial visitando o Vale dos Vinhedos através dessas famílias de produtores de uvas e vinhos da Serra Gaúcha, que agora estão produzindo nos seus parreirais com os novos tratores da Mahindra modelo 2025. Para conhecer o trator ideal para o seu cultivo, basta acessar o site da Mahindra e ficar por dentro de um portfólio completo. E no próximo bloco tem nossa visita ao estande da Valtra na 20ª edição da FEACOP. É daqui a pouco, voltamos já. A Feira de Agronegócios da Copercitrus, a FEACOP, que antes era um pequeno evento, passou por constante crescimento e hoje é considerada uma das grandes feiras do agronegócio brasileiro. E por lá conferimos o lançamento do mais novo trator modelo BH-224 Hightech, que complementa o portfólio da consagrada linha BH Hightech geração 4 da Valtra. Para valorizar seu fiel público do setor sucroalcooleiro, a Valtra, referência global em fabricação de máquinas agrícolas, realizou durante a FEACOP 2019, em Bebedouro, no interior de São Paulo, o pré-lançamento de dois novos tratores da sua série BH Hightech Geração 4, com destaque para o modelo BH-224 Hightech. Nessa noite de festa aqui na FEACOP, a Valtra está lançando dois novos modelos de tratores BH Hightech. Um é este aqui, o 224, o outro é o 214. Máquinas novas que vão auxiliar os agricultores, principalmente do setor sucroenergético, com máquinas com mais eficiência operacional. Com a troca automática, né, a relação do motor eletrônico junto com a transmissão, ele sempre vai buscar a melhor condição de trabalho. Com isso vai aumentar, sem dúvida, o rendimento no campo, trazendo agilidade no trabalho também, onde o operador vai poder se preocupar com outras tarefas e não ficar manuseando a transmissão e achando a marcha ideal para trabalho. Esse lançamento complementa o portfólio da consagrada linha Hightech, com 210 CV e 220 CV e motor de 6 cilindros. As novas máquinas combinam mais potência e tecnologia com a transmissão Power Shift para atender diferentes perfis de agricultores. O BH, ele é um ícone dentro do setor de cana, ele tem uma identidade muito clara dentro das usinas. A principal característica que ele traz é a nova transmissão e vem atender aí o que os clientes queriam do BH, vem ao encontro do que eles solicitaram e é a retomada aí dessa linha dentro desse segmento. Tratores que passaram por um período de testes na usina de produção de cana-de-açúcar Colombo, do interior de São Paulo, com um grande desempenho operacional. Nós precisamos ter um trator que nos entregue performance e custo.
Então a gente identificou no 194, no 224, no CVT, que é um trator que a gente usa hoje na modalidade de colheita para transbordo, e a gente usa na operação de preparo de solo também. Então a gente consegue usar esse trator o ano todo. Não precisa ter um trator específico para preparo de solo e nem específico para colheita. Máquinas que para as regiões produtoras de todo o país prometem oferecer um novo patamar de desempenho operacional. O Hi-Tech 224 veio para solidificar mais o portfólio da Valtra no Brasil, principalmente no setor sucroalcooleiro. Esse é um trator que tem um encaixe muito grande no mercado canavieiro, em outros mercados obviamente também, mas ele nasceu desenhado para ser um trator multipropósito dentro de um modo de produção de cana-de-açúcar. Mais um importante lançamento do mercado de máquinas agrícolas, apresentado em primeira mão, numa das feiras mais importantes do país, numa das cooperativas de agricultores e tecnologia, também de grande importância do interior do Brasil. A gente precisa construir modelos que consigam mesclar funcionalidade, baixo custo operacional com inovação. Então, realmente, a Valtra conseguiu atingir isso. É um trabalho que eles vêm desenvolvendo há um bom tempo. E a gente acredita agora que a gente tem condições de oferecer para os nossos cooperados e para os produtores do Brasil um produto realmente que agregue valor e que tenha uma relação custo-benefício melhor que os outros. E no site da Valtra, você confere todas as soluções em tecnologia da empresa. E hoje a nossa equipe tem um agradecimento em especial. Gostaríamos de agradecer a receptividade da família Sequim, da cidade de Júlio de Castilhos, que nos recebeu muito bem na última semana para uma gravação muito bacana com o senhor Rogério. E todos os detalhes dessa viagem você confere em breve aqui com a gente. E o programa de hoje vai ficando por aqui, mas se você quiser receber as reportagens do Marcas e Máquinas em primeira mão e ficar por dentro de um conteúdo super bacana, basta acessar as nossas redes sociais para conferir toda semana as novidades. E você tem mais uma oportunidade para ficar por dentro do universo da mecanização agrícola, a revista Cultivar Máquinas. Além dos test drive exclusivos com diferentes máquinas, você encontra nas suas páginas artigos técnicos sobre regulagem, manutenções e fichas técnicas de lançamentos. Seja um assinante hoje mesmo. A edição impressa chega todo mês na sua casa. Mas você também pode ler no site as publicações dos últimos 15 anos. Revista Cultivar Máquinas. Informação que gera produtividade no campo. Espero você na semana que vem. Tchau, tchau.